O vídeo mostra a moto na beira do córrego depois de ser arrastada pela enxurrada. Bombeiros foram chamados e chegaram a fazer buscas pelo motociclista. Este homem também tentou encontrar o rapaz. Nós fomos até lá embaixo, os bombeiros desceram, quando a água baixou mais, desceram, mas nós não conseguimos achar o rapaz. Enquanto as buscas eram feitas lá no córrego, Cláudio, que é o dono da moto, já estava em casa. Ele mora aqui no setor Fim Social. Ninguém viu quando ele saiu de lá. Seu Livertino é o pai do Cláudio. O que, ele contou para o senhor? Ele contou que a moto apagou no meio da rua, da rua. E aí a água estava forte demais, deu uma rasteira nele na moto e jogou tudo no chão. Aí eu saí rodando, né? Passou dentro daquele bueiro e desceu rodando para o córrego abaixo. Aí chegou aqui machucado? Chegou aqui machucado, né? Aí ele tomou banho, jantou, ele foi fazer curativo, porque cortou a mão, né? O acidente aconteceu na Avenida Raposo Tavares, no setor Capuava, região noroeste de Goiânia. Chovia muito e a enxurrada estava forte. O local não tem proteção. Antônio conta que já presenciou outros acidentes por aqui. Quem não conhece bastante, porque quem conhece que com a enxurrada pode vir de lá. Agora quem não conhece que passa aqui a beirando, vai cair aqui. E como a Goiânia é assim, né? Choveu, gente, é uma tromba d'água para tudo quanto é canto, né? Então é preciso colocar grade num lugar desse aí, até para proteger. Nós já tivemos acidentes e mortes lá naquela baixada do Parque Amazônia. Enquanto não colocou grades lá, né, o problema não foi resolvido de motociclistas que eram arrastados. O problema também acontece, olha aí, ó, é bem largo, né? Bem largo o espaço que a água passa. É preciso construir um outro mecanismo aí para impedir a passagem. Até porque um cadeirante também não consegue nem passar fora de período chuvoso numa calçada, né? Essa aí, porque não existe, né? É só uma abertura para a água da chuva passar.